Muito boa noite a todos. Hoje nós estamos aqui no restaurante Carmelo, restaurante mais conhecido como a Dona Rosa, trazendo a nutricionista Letícia Almeida e qual é a intenção desse quadro especial aqui dentro do restaurante Carmelo na Dona Rosa? Trazer uma nutricionista para montar um prato e colaborar com o Tapense, com os turistas, com os moradores sobre a reeducação alimentar, ou seja, montar um prato ideal com uma especialista no tema, com a Letícia Almeida, que você pode inclusive marcar uma consulta, se tiver alguma dúvida, mas hoje ela está prestando esse serviço para a população montando um prato ideal. Letícia Almeida, a gente já viu ali o clipe especial você servindo no buffet, nos conta sobre esse prato que a gente está mostrando aqui na reportagem, aqui no programa Lagoa Mais, e por que ele é o prato ideal justamente para dar energia suficiente para o dia a dia e também para colaborar com a saúde da pessoa que está se alimentando aqui no restaurante Carmelo. Muito boa noite a todos. Bom, como vocês viram ali ao longo do que eu estava servindo, o ideal é quando vocês forem para o restaurante é tentar ir para o buffet de saladas, tá? Porque ali a gente consegue iniciar, né, o que a gente tem que colocar em primeiro lugar, que seria a salada, né, colocar nesse prato para a gente poder ocupar uma boa parte dele. Se vocês forem para o prato quente, normalmente vocês vão acabar colocando muito alimento e acaba deixando um espaço muito reduzido para essas saladas. Então, como eu fui direto para as saladas, né, o que eu procurei colocar? Sempre variar as cores, né? O ideal é que no mínimo 3 cores vocês coloquem no prato. E 50% desse prato seria o ideal de saladas, de legumes, né? Também priorizar não só os cozidos, mas os crus no prato. Então, se vocês verem aqui, a gente tem a cenoura ralada, alface, rúcula, né? E tomate. E a gente tem alguns cozidos, como o brócolis, a couve-flor, a cenoura e o chuchu. Tá? Então, a gente tem bastante variedade e o colorido que eu falei, que no mínimo 3 cores, tá? Verde, o branco, o laranja, o vermelhinho ali do tomate. Então, 50% essa, né, salada. E o restante do prato, a gente pode estar introduzindo as proteínas, tanto a animal, do frango, e a vegetal, do feijão. Tá? Então, assim, claro que quem é vegetariano pode aumentar esse consumo com as de origem vegetal. E a gente tem o carboidrato que a gente pode estar optando, tem bastante variedade também ali no buffet, só que eu optei hoje pelo arroz integral em função dos benefícios, né, de ser um alimento integral, de ter muito mais nutrientes do que, por exemplo, o arroz branco. Cuidar, por exemplo, aqui o frango, ele tem a pele. O ideal seria tirar essa pele no momento do consumo. Quem fizer em outro, né? O ideal é a pessoa já, quando fizer o frango, já retirar. Mas como aqui é um restaurante, ela coloca, né? Deixa ele com a pele. Então, na hora de consumir, o ideal é não consumir a pele do frango, tá? Que mais? Então, esse equilíbrio aqui do prato é o que a gente precisa para o nosso dia a dia, tá? Para manter na maior parte dos dias. Não vou dizer que, de repente, final de semana, às vezes não vai fugir um pouco da regra. Até pode fugir um pouco, mas não com tanta frequência, tá? Então, o ideal seria manter isso ao longo da semana, esse consumo assim, tá? O que eu também é importante observar? Eu coloquei somente um tipo de carboidrato no prato, eu não coloquei mais do que um. O ideal é que a gente possa escolher entre os carboidratos do buffet. Ou uma batata, ou arroz, ou aipim, não colocar tudo junto no prato, tá? Então, assim, colocando sempre um tipo seria o ideal. Assim como a proteína, né, que a gente está optando. Só os vegetais que o ideal é que sejam variados. Tomar líquido, água, refrigerante, suco, antes, durante ou depois? Bom, nos restaurantes normalmente tem essa cultura, né, de o garçom oferecer uma bebida, mas essa cultura seria uma cultura errada. O ideal é a gente não tomar nada. O ideal é a gente tomar antes ou após, mas esse após deveria deixar pelo menos uns 20, 30 minutos. E antes, eu digo assim, ao longo da manhã, tomando alguma bebida, como água de preferência, se hidratando, para não ter essa necessidade ao longo do almoço. Que eu vejo que as pessoas não tomam nada de água de manhã, mas quando vê, sente essa necessidade na hora que senta para fazer a refeição. E isso não seria o ideal, tá? Então, o ideal é antes de manhã, ali ao longo da manhã, e quando finalizar, uns 20, 30 minutos após, até pode, tá? Mas, claro que quanto mais tarde, melhor.
porque daí a digestão já vai ter acontecido, não vai estar atrapalhando. O problema do líquido é esse. Junto com o sólido, ele acaba atrapalhando a nossa digestão, fica muito mais pesado. Por isso que as pessoas depois do almoço ficam com aquela sensação, né, de sono, dá aquele cansaço, dá vontade de dormir. E aí o ideal seria não tomar a bebida junto para não atrapalhar essa digestão. Outra questão também, que conversando com a Rosa, ela falou que normalmente aqui na alimentação dela, ela não coloca temperos prontos, ela não usa extrato de tomate industrializado, ela procura colocar tudo mais natural. E isso é importante e realmente faz uma diferença bem grande para a nossa alimentação também. Tá? Então usar pouco sal e também nem colocar sal. O que dá para colocar, que até eu não mostrei ali, a gente pode colocar pelo menos um azeite de oliva sobre a salada, isso é interessante, e colocar de repente um vinagre para alguém que gosta. Não tem necessidade de temperar com sal, então, às vezes a gente pode até deixar de lado. E aquela coisa até interessante que aqui nos restaurantes, esse aqui pelo menos, ele não tem saleiro em cima da mesa. E isso é legal, porque as pessoas no automático, elas servem mais. O ideal é não ter, porque realmente, como tu falou, aí a pessoa consome mais porque está aqui em cima. Ou daqui um pouco, se está lá em cima do balcão, ela muitas vezes vai pensar, ah, eu não vou lá pegar, deixa assim, acaba não consumindo sal. Isso é legal. Tá? É legal não ter em cima das mesas o sal, deixar lá no em cima do buffet, que daí pelo menos a pessoa coloca lá ou de repente nem coloca. Tá certo. Nutricionista Letícia Almeida, aqui no Restaurante Carmelo, explicando de forma técnica, é especialista no tema e ajudando a pensar em montar seu prato. Muito obrigado, Letícia. Eu que agradeço. Uma boa noite. Nos dias 21 e 22 de dezembro, na cancha Manuel Pérez, haverá um torneio de vaca mecânica com uma premiação fixa. Você está convidado, você que assiste a Lagoa TV, está convidado a participar desse grande evento organizado pelo produtor rural Bruno Coutinho. Inscrições pelo telefone ou WhatsApp 99757-5454. Movelaria Campos, você planeja, nós executamos. Móveis sob medida para sua casa, trabalho e dia a dia com qualidade e primeira linha. Ambientes que refletem sua personalidade. Quer conhecer mais? Siga nossa página, facebook.com/contato-movelaria-campos. A sua casa vai ficar ainda mais linda com a Movelaria Campos. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A padaria e confeitaria Polaquitos agora está de casa nova. Vai ficar localizada na Avenida Assis Brasil, num prédio amplo, atendendo o tapense com o mesmo carinho e com a mesma dedicação. Um novo prédio, mas com o mesmo estilo e o mesmo carinho com os tapenses. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp 99677-8480.